Venha comigo pra Ilha Tinteiro, você vai gostar, então venha ligeiro. De mais legal logo poderá rolar. Chicrinho e Caneco irão te mostrar. Hoje é dia de curtir, então vamos aproveitar. Eu e meu irmão Caneco, vamos lá. Olha aquela atração com sua tinteira, diversão. Eu sou o melhor desse jogo, tem pra ninguém não. Tem algo nesse lugar que sou até curioso. Todo mundo que jogou parece meio morto. Acertei mais uma, legal! Estamos no carnaval. Deixa eu me apresentar, sou o diabo, dono deste parque de diversão. Joga a bola ou role os dados. Se você perder, sua alma estará em minhas mãos. Mas o que é isso? O garoto não perdeu? Como isso aconteceu? Se assustou em minha presença. Eu vim pegar o que agora é meu. Me entregue sua alma. Não entregou nada. Fugimos uma vez, mas não pra sempre. Minha alma marcada. Eu irei atrás. Não pode fugir do diabo sem bem. Bem-vindo à Ilha Tinteiro. Coisas boas e ruins é de impressionar. Presente agora pra gente. É, meu nome é Chicrinho, eu amo montanha russa e cachorro quente. Ele é caçado pelo diabo, por isso não posso perder ele por nada. Vamos, Chicrinho, tire os dados. Peraí, rei dado, eu lembrei de uma piada. Dois canibais comendo um palhaço. Sabe o que disseram? Que gosto engraçado. Ele não amou os dados, não vou contar pro diabo. Olha, eu tô ferrado. Chicrinho, use isso pra se proteger. Se estiver usando, o diabo não pegar você. Tome 5 pratas e tire isso. Não, verdade. Por 20 eu tiro. Moramos com vovô chaleira. Ele nos faz pintar a cerca de segunda a sexta-feira. Aqui a gente é chabeceira. Então bora, vamos pra cidade. Aquela garota consegue ter tudo com seu charme. A gente é charmoso, sim. Na loja de biscoitos, então. Se nos deixou pra trás, Chicrinho e Caneco foram pra prisão. Bem-vindo à Ilha Tinteiro. Coisas boas e ruins é de impressionar. Que tudo é maneiro, então venha ligeiro. Não, quem chegou é melhor se cuidar. Pra que quer diversão? Veio ao lugar certo, um pouco de loucura. Deve ficar esperto, que é de confusão. Ou até no inferno. Tudo é melhor com Chicrinho e Caneco. Que incrível. Montanha russa. E você deve sua alma pro diabo. Jogamos alguns jogos. E você deve sua alma pro diabo. E quase terminamos de pintar a cerca. E você deve sua alma pro diabo. É, não tô preocupado com isso. Tudo é melhor com Chicrinho.